Queiroz, Oliveira, Maria Clara, Lúcia Barbosa, Eloar, Antônio, Francisco, Franco, Pavilhão do Chile, todos os alunos do segundo ao terceiro ano. Só tem grande importância para a qualidade de vida das pessoas. Assim como o conhecimento faz a diferença no mundo em que vivemos. Movimentos em nossas vidas como uma necessidade vital ao ser humano, tanto para as crianças como para os bens, adultos e nossos esportes. A prefeita irá envolver. Aí estão as ambulâncias novas que Jussara recebeu. Secretaria coordena os postos de saúde, hospital municipal e muitas outras ações para melhoria da qualidade de vida da população. Nosso muito obrigado à secretária Eliane. Vamos receber agora a Secretaria Municipal de Obras, que vem mostrando algumas das máquinas. A Secretaria Municipal de Obras e Infraestrutura é responsável por formular, planejar, coordenar, articular e controlar a política de obras, a execução, conservação e fiscalização de obras públicas municipais, sendo eles de construção, reformas e sonhar.
Quero aqui parabenizar a prefeita Branca pela essa linda festa, pelo lindo desfile. Parabéns, foi um lindo desfile. Quero aqui parabenizar todos os vereadores, Olivar, secretário do governo, que está aqui presente, representando o governador. Quero aqui parabenizar todo o secretariado, né, que trabalhou aí em prol desse desfile, né, as professoras, enfim, a todos que participaram. Meu muito obrigado, que Deus abençoe. Viva Jussara, viva 65 anos. Prefeito, eu quero te parabenizar por ter, juntamente com sua equipe, resgatado a nossa cultura, que há tempos a gente não via. É um desfile com tanta grandeza, com tantas novidades. Parabéns, Branca, você, todo o seu secretariado, seus funcionários estão de parabéns. Parabéns, Jussara, parabéns cada um de vocês que estiveram aqui para nos prestigiar. Meu muito obrigado. Jussara tem uma prefeita corajosa, honesta, trabalhadora e que não é corrupta. E por isso consegue fazer essas festas tão bonitas e tão saudáveis ao povo de Jussara, resgatando aqui o civismo, o patriotismo nesse desfile tão lindo e tão completo. Obrigada aos vereadores parceiros que estão aqui. Obrigada, parente, pela sua presença, pela sua parceria. Eu sei que você hoje representa a Câmara, né? E muito obrigada, porque eu sei que você atende nossos pedidos e os pedidos da população, aprovando sempre todos os nossos projetos que a gente manda para lá. Obrigada. Então hoje, gente, realmente é para agradecer. Agradecer pelos 65 anos de emancipação da nossa cidade e pelos serviços aqui prestados. Vocês viram hoje um desfile aqui maravilhoso. Educação, saúde, assistência social, transporte. Né, Olivar? Quando nós começamos, eu falei para o Olivar: Olivar, nós temos uma patrola e uma pá mecânica em cima de um toco, né? E hoje vocês viram um belo desfile aí de máquinas. E eu falo para vocês, gente, se não fosse o governador e os deputados, com as emendas, com as parcerias, nós não tínhamos isso aqui, não. Senadores, senador Vanderlan, senador Cajuru. Esses aí mandaram 4 máquinas recentemente. Nós só temos, o Jussara só tem que agradecer a eles. Então, gente, fica aqui o meu abraço, mais uma vez, agradecimento a todos que participaram. Obrigada.